Tio de apelão. Salve, salve, meu querido. Sim, super, hiper, mega atualização chegando aí no Arzone Mobilas, né? E sim, pra você que está se perguntando, eu já vou ser bem direto antes de você deixar seu like e se inscrever aqui no canal. Pra você que está se perguntando, sim, teremos a integração com o MW3. E nesse vídeo a gente vai falar tudo de forma clara e objetiva, beleza? E já lembrar você que quer garantir o seu CPzinho aí, o seu passe de batalha, os pacotes que vão vir na Season Nova, você já pode estar trocando a ideia com nós no Instagram, ou se você clicar no grupo do WhatsApp que tem, você vai participar de um grupo de vazamento de Warzone Mobile, beleza? Sem mais delongas, eu nem quero enrolar muito nesse vídeo, senão ele vai ficar muito, muito longo, porque tem muita coisa a ser falada aqui. Sim, teremos a integração com o MW3 e todo o progresso, né, vai ser resetado, ou seja, devido ao MW3, você vai voltar pro nível 1. E aí você vai se perguntar, mas Jadir, o que acontece com esse eu volto pro nível 1? Você não vai perder o progresso das suas armas, você não vai perder a camuflagem, ou seja, somente o seu nível que vai voltar pro nível 1 para você desbloquear as coisas do MW3, beleza? Então, sem mais delongas, a gente já vai trazendo o primeiro vazamento, mas antes queria mostrar para você, essa gameplay está vazada no Reddit, isso é um Galaxy S20 FE, tá ligado? E Eu acredito que seja dessa atualização, beleza? Aliás, para você que está esperando uma Big Mega Hyper Ultra Power Blaster otimização, não teremos, né? E já no primeiro vazamento, já temos isso confirmado. Em uma conversa com os desenvolvedores da Raven Studios, afirmaram que essa atualização contará com boas otimizações para dispositivos low-end e que grandes otimizações chegarão em janeiro, isso é oficial, rapaziada, para o Warzone Mobile e todos os dispositivos. Então temos a confirmação, não teremos grandes otimizações, tá ligado? Agora nessa atualização. É isso que a Activision tá fazendo agora e eu também não quero nem saber o motivo e tal. Só que assim, se rodar desse jeito num Galaxy S20 FE, meu irmão, já era. Esquece flop, tá ligado? Estamos falando de um celular que você acha hoje aí por 1.200, 1.000 reais, 1.300. É isso, só isso. Se tiver rodando assim, esquece, acabou. Esqueça. Tira todos os jogos aí que tem de cena e pá. Mas, eu já vou seguir com o segundo vazamento, que é bem simples e também assim, ó. Foi afirmado também que as mudanças em conjunto com o Modern Warfare 3 viriam apenas em agosto de 2024. Mas que a Microsoft requisitou urgência para não desfavorecer jogadores mobile. E aí a gente já tem uma visão, e eu tinha falado pra vocês que provavelmente essas mudanças para o MW3 viria só ano que vem, talvez no lançamento, e eu também estava errado, né? Porque se você parar pra analisar, os caras iam trazer só em agosto. Ou seja, quem tá jogando o MW3, quando viesse agosto, ia arrebentar com quem não tá jogando, tá ligado? Por quê? Porque o cara ia ter a vantagem, mano. Pô, o cara ia ter todas as armas, todas as camuflagens, todos os bagulhos. E a Microsoft falou, não, minha política não é assim não, tá? A minha política é diferente. Minha política vai ter que trazer agora. Então, beleza, eles deixaram de focar um pouco em otimização pra integrar já agora, tá ligado? No lançamento, o MW3. Mais uma vez, lembrando, você não vai perder nada. Vai resetar o nível, você vai voltar pro nível 1, certeza. Eu vou começar nível 55, porque eu tô jogando MW3. Mas, você vai poder jogar o joguinho de boa, tá ligado? Tipo assim, você não vai perder suas armas que você tem do MW2. Você não vai perder as camuflagens, vai perder seu progresso. Só vai resetar o nível só e você vai ter que abrir as armas do MW3. Beleza? E agora vamos para vazamentos dessa season, né? Você tá vendo de fundo aí a gameplay. E o primeiro vazamento é o roadmap, tá ligado? Teremos aí o roadmap. E aí, pra quem tava duvidando, teremos várias armas que vão chegar. Teremos eventos, teremos operadores. E teremos uma novidade aqui que ninguém viu, tá ligado? Teremos uma story mission aí no modo zombies, beleza? Então, já passando o roadmap, a gente pula aqui para as armas, tá ligado? Teremos novas armas que vão chegar junto com o MW3, e lembrando pra você que com a chegada do MW3, você vai ter muita arma nova agora, tá ligado? Tipo, são mais de 30 e poucas armas, se eu não me engano. Novas ARs, novas SMGs e tudo mais. As armas do MW3 está gostosíssima de jogar, tomara que venha com o mesmo recuo no Warzone Mobile, beleza? E sim, teremos o novo passe também. E aqui você tá vendo aqui
vazamentos oficiais, né, da empresa sobre eventos, tá ligado? Teremos o Duna, o filme Duna, pra quem não assistiu o filme, é um filme muito bom, recomendo assistir, tá ligado? E teremos Duna Parte 2, aí teremos o Paul Atreides, lá ele, né? E o Fred Hultar, o Trio of Power, tá ligado? Que será um evento que terá no MW3. Lembrando que essas skins de evento, se você quiser pegar, é só dar um salve que eu pego pra você e preço barateza. E teremos novamente o The Boys, né? Teremos aí aquele A-Train, e aí teremos o Classified, e teremos o evento Supped Up MW3. Mais uma vez, eu já vou falar pra vocês, skins, pá. E aí, uma grande novidade agora, junto com o MW3, é o sistema de prestígio. E sim, você terá recompensas para cada prestígio que você alcançar. Se você chegar no level 250, você vai ganhar uma blueprint da MTZ lendária, tá ligado? Então, de graça, o jogo sempre tá trazendo uns bagulho assim muito foda. E teremos aí o nosso sistema de prestígio. Prestígio 1, que é no level 56. Prestígio 2, que é no level 100. O Prestígio 3, que é no level 150, o Prestígio 4, que é no level 200, e no level 250, o Prestígio 5, tá ligado? Grandes novidades aí, vindo aí do Warzone Mobilas aí, chegando no Warzone Mobilas, e eu tento trazer pra vocês de forma bem resumida, beleza? E aí, aqui você tá vendo o roadmap, tá ligado? Rapaziada, eu não sou muito de opinar em passe de batalha, tá ligado? Mas o que eu posso dizer pra vocês é... Eu não posso dizer se o passe de batalha está bom ou está ruim, tá ligado? Eu não posso dizer, porque eu não vi completo ainda, mas o Black Cell tá fantástico, tá ligado? O Black Cell tá fantastic, rapaziadinha. Vocês não tá ligado, estamos falando aí de algo surreal. O Black Cell está irado, tá ligado? A Activision sempre tem acertado muito no Black Cell. É coisa assim, coisa linda mesmo. Então, eu não vi o mapa normal, mas eu posso garantir pra vocês que o Black Cell tá super foda, tá ligado? Não que o passe normal esteja ruim também, porque como eu tô dizendo pra vocês, eu não vi, eu não posso dizer. Então, eu não vou opinar em algo que eu não vi ainda, dizer, ah, tá uma bosta, tá um lixo, tá bom, tá ruim. Sendo que eu ainda, tipo, não tive oportunidade de ver o passe completo, entendeu? Então, pra mim não faz muito sentido isso, beleza, rapaziada? Mas eu vou trazer a imagem do Black Cell aí pra vocês aí. E aqui, rapaziada, nós temos o Black Cell aqui nós temos uma novidade sinistra, tá ligado? Teremos uma camuflagem, tá ligado? Do Black Cell animada, tá ligado? Pô, Black Cell é foda, tá ligado? Teremos um Tracer, né? Uma arma Tracer, um Blueprint Tracer. E, mano, olha esse Ghost que tá passando, que tá aí, velho. Olha esse Ghost, tá ligado? Ah, Jadir, mas o Black Cell tá 400 conto. Não, rapaziada, o Black Cell não está 400 conto, ele custa R$156. R$400 é o MW3 edição cofre. Você já ganha o Black Cell, né? Tipo, eu tenho a edição cofre, eu já tenho o Black Cell. Mas, ah, eu não quero comprar o MW3 porque eu não tenho PC, não tenho console. Mano, é só você comprar somente o Black Cell. Eu vou tá pegando o Black Cell pra vocês, mas vocês estão ligados, tem aquela taxa do Pix lá. Black Cell é só na... É, pode ser na Steam, na Battle.net, mas Black Cell eu não consigo um precinho mais em conta, tá ligado? Não sei ainda, vou ver se eu consegui achar alguma loja aí, tipo, da Indonésia, da Malásia, que traga o Black Cell mais barato. A gente vai trazer pra vocês. Mas, pô, esse Black Cell tá incrível, tá ligado? Tá incrível. E, tipo assim, mano, a ideia agora é ter esses itens, tá ligado? Pra quando o jogo lançar, tua conta tá maravilhosa. E se você não sabe, rapaziada, existe um devasto mundo, e você pode pesquisar aí, tá ligado? Em blogs europeus, que a galera vende conta, mano. E você sabia que uma conta só com as camuflagens, tipo, se você liberou até o platina, só isso, custa 1.000 euros, tá ligado? 1.000 euros, mano. Só as camuflagens. Só as camuflagens, eu tava vendo. Você imagina o quanto não vai valer uma conta com Black Cell, com passe de batalha, essas coisas, entendeu? A ideia é essa. Não que você tenha feito a conta pra vender, mas é sempre bom ter um dinheirinho na conta, né? E seguindo aqui vamos com o Call of Duty Warzone, o Deep Dive, né? Esse mapa Road to Map aqui, tá ligado? Que voltou aí. Aqui é mais sobre o Warzone de PC, né? Mas eu queria mostrar pra vocês aí, pra fazer um vídeo um pouco mais completo. É mais sobre o Warzone de PC e teremos a quest de nuclear, tá ligado? E teremos o Covert X-File também, tá ligado? E vai retornar aí, e também vai retornar no Warzone Mobile, o Loot Rarit, que é sensacional. Tipo, você vai voltar a achar armas com 3, 4 attachments, tá ligado? Com raridades. Isso é muito bom, tá ligado? Sinto falta disso, muita falta disso, tá ligado?
E isso é muito bom. E aí teremos o evento de Natal, tá ligado? Que será limitado, que será o... terá o Papai Noel de Boss e você vai poder ganhar esse Papai Noel também, beleza? Passando aqui, temos uma grande novidade para o Warzone Mobile, que é o Aftermarket Parts, tá ligado? Vai chegar aí no Warzone Mobilas. Esse que é um tipo uma reinvenção das armas. Você vai pegar a tua arma, você vai colocar um Aftermarket nela e ela vai poder, tipo, ter mais cadência. Vai mudar a arma, cara. Você vai poder mudar a arma, tá ligado? Tipo assim, é uma coisa de louco esse Aftermarket. Eu tenho usado ele agora no Warzone porque tem que fazer o desafio de camuflagem semanal. E outra novidade que teremos também agora são as camuflagens do mês, tá ligado? Todo mês você, cada semana você vai ter missão pra fazer. E você completando 5 missões, chega no final do mês, você vai poder pegar uma camuflagem igual. Eu vou estar deixando o print aí na sua tela aí da camuflagem desse mês, tá ligado? Eu peguei e ela muda de cor conforme tem a luz. E mais uma novidade junto com o Aftermarket. Pra você que tá falando, ah, vai atualizar, só vai vir skin. Não, não vai vir só skin. Essa integração é muito importante. E eu tô sendo bem real aqui. Você precisa dessa integração pra não estar em desvantagem quando o jogo lançar. Falando sobre skin, já temos a skin da camuflagem aí, né? A camuflagem semanal que vai vir agora no mês de dezembro, tá ligado? Teremos a camo coerência. E aí, como eu disse pra vocês, você vai fazendo os desafios semanais, você vai desbloqueando o Aftermarket pra poder fazer aí os desafios semanais e também usar na tua arma, beleza? Esse é o novo sistema de camuflagem grátis que chegará no Warzone Mobile. E lembrando, essas camuflagens são animadas. E aí temos o vazamento de um possível personagem, né? Que virá, como eu não sei, mas ele não está cogitado em passe, em nada, e a gente não sabe, provavelmente é um personagem do Duna 2, né? E aí, falando em Duna 2, eu vou estar mostrando pra vocês aqui as skins também do Duna, né? Que chegarão aí no Modern Warfare 3, Warzone e Warzone Mobile. Eu provavelmente vou comprar desse moleque com cara de baitola aí, e a desse careca aí, cabeça de lâmpada, não vai rolar, né? E aí, aqui temos uma imagem do Ghost, né? Provavelmente são os personagens do novo passe de batalha. Temos o Ghost, temos esse barbudo aqui que parece o Matheus, essa personagem aqui que eu acho que vai ser muito foda, que tem um óculos muito louco, e o outro é um personagem padrão. Ghost todo mundo sabe, né, mano? Ghost, a galera agora, a galera consome, e Activision não é besta, tá ligado? Ela sabe que Ghost vende, ela faz o Ghost pra nós. E aí temos outro Ghost também. Esse Ghost eu acho que é até um pouco mais foda, tá ligado? Mais macabro, mais maquiavélico. Não sei se ele é do passe. Provavelmente eu também não sei se ele é do Black Cell ou de algum bundle. Mas esse Ghost tem com um relógio também. Então vai ser um Ghost muito foda, tá ligado? Muito foda mesmo. E agora eu queria passar um pouco pra vocês aí, né? Sobre essa questão de pacote. A gente pega os pacotes pra vocês aí, rapaziada, mas tem que ter uma paciência, tá ligado? Porque eu trabalho, não dá pra ficar toda hora focado só nisso aí, não. Então, tenha paciência, beleza? E agora, eu vou mostrar pra vocês um pacote que eu acho que todo mundo vai querer, que é o pacote CDL, tá ligado? Esse pacote aqui, rapaziada, o tanto de gente que se arrependeu de não ter pego. E sem contar que tá muito bonita as skins da CDL, tá ligado? De 2023. CDL, pra quem não sabe, é um campeonato de Call of Duty, tá ligado? Mundial. E todo ano tem. E aqui temos as skins da CDL. Eu não sei se vai ser no modo ranqueado, tá ligado? De multijogador ou de Warzone. Mas temos aí já o vazamento oficial das skins da CDL no MW3. E rapaziada, a Activision sempre trabalha muito bem essa questão de skin, tá ligado? Tipo, eu vou até botar outra imagem. Você tá vendo aí o Nolan e a personagem do passe, tá ligado? Tipo, eles estão passando aí na tua tela. A Activision sempre trabalhou muito bem esse lance das skins, tá ligado? Eles nunca gostaram de perder e tudo mais. Então, é sempre válido lembrar que, pô, de skin, mano, a gente tá feito, tá ligado? Só que não só de skin é feito o jogo, e a gente queria, eu particularmente queria muito que viesse grandes otimizações, mas a gente só vai ter em janeiro, então ainda teremos muita gente reclamando nos comentários dos vídeos, teremos muita gente reclamando em várias coisas, mas é sempre bom ter paciência, tá ligado? Saber esperar, porque a empresa tá trabalhando, é inegável você chegar e falar assim, nossa, a Activision tá cagando e andando pro jogo. Não, mano, eles estão fazendo o possível e o impossível pra melhorar esse jogo, tá ligado? E tão correndo atrás, tanto que a integração era pra vir em agosto, tá chegando agora, tá ligado? Olha isso, mano. Então, vamos ter paciência, tá ligado? E por falar em skin, eu vou mostrar pra vocês aqui a skin do Papai Noel do evento, beleza? Essa aqui será a skin do Papai Noel do evento, junto com o Grinch, tá ligado? Teremos o Grinch também. Se você for querer pegar essa skin, você tá ligado? Já dá um salve no Insta. Tá muito zica essa skin, tá ligado? E aí, aqui, ó, temos outra skin do Papai Noel. Errei, rapaziada. Aquela skin do Papai Noel, eu acho que é a paga do Grinch.
Grinch é de graça, tá? Porque aqui tá escrito aqui, ó, Tracer Pack Santa Gnaus Ultra Skin. Mano, esse Papai Noel aqui tá bem, bem cabuloso, bem maquiavélico, tá ligado? Do jeito que a gente gosta, mano. Natal e bala, tá ligado? E aí, mano, eu cheguei a ficar animado porque os caras realmente sabem fazer nosso dinheiro ir embora, tá ligado? E agora, pra finalizar sobre skins, eu vou trazer pra vocês aí a skin do Black Cell, tá ligado? Provavelmente é o personagem principal do Black Cell. Eu só quero aquele Ghost, tá ligado? No Black Cell. Eu não quero saber de mais nada. Não que essa skin esteja feia. E olha essa arma com esse detalhe vermelho, tá ligado? Mas eu só quero aquele Ghost do Black Cell, que aquele Ghost lá, pra mim, é o melhor Ghost que veio no jogo até hoje, que vai chegar no jogo até hoje, mano. Não que essa skin esteja feia, está linda pra caramba. E se você quiser pegar o Black Cell, já troca ideia comigo pra deixar adiantado, hein? E agora, rapaziada, a gente vai parar um pouco com as skins e eu vou trazer as armas novas que vão chegar no jogo, né? Então, vou abrir a primeira aqui, que é a HRM-9, tá ligado? E já vou ler pra vocês a descrição. Uma submetralhadora de 9mm leve, estável pra combate corpo a corpo e para abater inimigos rapidamente. Ostentando uma alta cadência de tiro e excelente manuseio e mobilidade, a HRM-9 é a escolha perfeita para estilos de jogo agressivo, de corrida e tiro. É uma arma para rush, beleza? Mire a mira para um tiro preciso ou entre na Tech Stance, que é a instância de lado, ainda não temos confirmação se isso vem para o Warzone Mobile, e corra em círculos ao redor de seu inimigo. Use a Gunsmith para aprimorar as capacidades de médio alcance da arma, melhorar o seu desempenho em combate corpo a corpo com a combinação dos dois. Rapaziada, essa aqui é uma arma para você rushar. Só dele estar falando pra você ficar rodeando seu amigo, o seu inimigo e atirando, já dá pra saber que é uma arma focada em movimentação, beleza? E agora temos a volta dela, a queridinha aí do Warzone 1, finalmente volta no Warzone de PC e Warzone Mobile, beleza? Estamos falando da Han 7. Dispensa palavras, esse fuzil de assalto aqui, né? Excepcionalmente compacto, esse rifle de assalto bullup possui uma estrutura leve de polímero e é compartimentado no versátil 556. Quando você precisa de potência e mobilidade, a Han 7 é a aposta certa. A arma causa dano sólido a curta e média distância e em rajadas controladas pode competir de longe. Sua estrutura leve resulta em recarga rápida e manuseio rápido para que você possa permanecer na ofensiva. Rapaziada, Han 7 chegando aí e já vamos pular para a próxima arma aí, senão o vídeo fica muito longo, né? E vamos trazer aí a Sniper, né? Que é a XRK Stalker, tá ligado? Pô, Sniper, essa sniper vai ser monstra, diz que ela é leve, né? Persiga sua presa e destrua com esse rifle de precisão tático com calibre .50. Para eliminações de um golpe, não procure mais. O XRK Stalker Sniper Rifle causa danos massivos e é exatamente personalizável para suportar vários estilos de jogo. Aumente a velocidade, a estabilidade e ataque nas sombras ou melhore suas capacidades de manuseio para se tornar uma ameaça de mira rápida. Sniperzinha chegando aí. Vamos agora para o Launcher, né? Que é a Stormender, que eu não sei muito bem sobre essa arma. É uma arma realmente super nova, tipo, nova mesmo. Esses sistemas de arma de última geração disparam um EMP localizado com um ligeiro atraso. Destrói equipamentos táticos e letais, desativa temporariamente outros dispositivos eletrônicos. Essa arma tem o poder de abater killstreaks específicos e destruir drones com seus recursos de bloqueio. Com a munição de recarga limitada e a capacidade de desabilitar e atrasar equipamentos inimigos, esta arma serve como um verdadeiro choque para o sistema, embora os danos aos operadores sejam mínimos. Então essa é uma arma tipo para você destruir ataque aéreo, ataque de morteiro, essas paradas, provavelmente, beleza, rapaziada? Vamos para a nossa próxima, que é uma LMG, né? Estamos falando da TAC Evolvere. Um LMG avançado de vários calibres, capaz de disparar 7.62 ou 5.56 com ajustes mínimos na arma. Versátil e excepcionalmente letal nas mãos certas. Essa nova metralhadora leve é capaz de derrubar tanto a infantaria quanto a artilharia. Qualquer um que cruzar seu caminho, uma grande variedade de acessórios estão disponíveis no armeiro, permitindo que você adapte ataque Evolvere a qualquer estilo de jogo. Sim, teremos uma arma super, super customizada, viu? E rapaziada, eu vou ficando por aqui. Esse foi nosso vídeo de hoje. Ficou longo, né? Mas queria agradecer a sua presença e lembrar que você não vai perder o seu progresso no Warzone Mobilas, beleza? Você vai voltar pro nível 1, mas as suas armas vão continuar no nível que estão. As suas camuflagens também vão ficar lá, os acessórios e tudo mais, beleza? É nível 1 só para você desbloquear as armas do MW3. Eu vou ficando por aqui, esse foi nosso vídeo. Espero que você tenha gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve aí. Tamo junto, até a próxima e eu fui! O menor sou marolento, taca, taca tudo dentro. O menor sou marolento, taca, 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 taca.